Bem, gente, os arquivos de vocês ficaram todos com atalho, tá? Se isso aconteceu, vocês vão ter que fazer algumas questões, tá? Eu vou abrir agora aqui, tá? O meu pendrive e acabou acontecendo isso, tá bem? Olha aqui, ó. Todos os meus arquivos, tá? Todos praticamente. Ficaram com atalho. Imagina que maravilha, né? Então, o que que nós vamos fazer, gente? Nós vamos pegar, tá? E nós vamos fazer isso aqui, tá? Nós vamos entrar na linha de comando. Nós vamos digitar CD e Enter, né? CMD, na verdade. CMD aqui. E Enter, e depois nós vamos acessar no caso aqui é a letra F, tá? Aqui a letra do meu pendrive é a letra F, tá? O que que a gente vai fazer? A gente vai aqui no botão iniciar. Eu tenho Windows XP ainda, tá? Aqui ó, CMD, tá? Depois disso dá um Enter, tá bem? Dê um Enter. Vai abrir o prompt de comando e ali vocês vão colocar a letra, tá? Se não me engano é CD, F, e aqui vocês colocam dois pontos. Vou só baixar um pouquinho. Mais um tempo depois, estou com o programa USB. Bem, gente, tenho uma notícia boa para passar para vocês. Dessa vez deu certo, tá? Eu usei esse programa aqui, tá? USB Fix, tá certo? Esse programa aí. E depois de uns 15 minutos, ele demorou bastante para fazer. Resultado, os meus arquivos não tem mais. Não estão mais com atalhos, graças a Deus, tá? Eu tinha tentado antes, acho que no vídeo ali eu vou estar postando junto, tá? Eu tinha postado antes, deixa eu só esconder aqui. Eu tinha testado antes esse comando aqui, deste site aqui, né? Todo mundo faz isso, né? Que é isso aqui, tá? Você entra na linha do comando. Do Windows, digita CMD, a letra do pendrive e tal, dá Enter, aí tu digita isso aqui, mas não adiantou, né? Esse aí não funcionou, ele não tirou os atalhos, né? Aí eu fui num programa que eu já conhecia, que é esse aqui, e eu mandei ele fazer então. Onde é que foi aqui, ó? Eu mandei ele fazer uma análise, né? Correr análise. Aí quando tu manda correr análise, aqui, né? Eu mandei analisar o USB, né? Então que foi esse aqui. Tá, ele tá aqui ainda, tá? Vamos clicar aqui. Pra ver se tem alguma coisa ainda. Ó. E ele não deve encontrar mais nada. A princípio, ó. Ele já fez isso. Tá certo? E ele me resolveu. Tá bem? 98%, né? Ele tá passando todo ele de novo. Olha ali, ó. Não tem mais nenhuma ameaça. Então, resolvido, tá? Com esse aplicativo aí, tá bem? Se eu for aqui, o pendrive continua ali, né? Eu vou mexer meu mouse para cá, aqui, e aqui está meu pendrive, então, tá bem?